E na busca por uma vaga no mercado de trabalho, muitos jovens procuram por cursos de qualificação. Um deles é um projeto de recondicionamento de computadores em Valparaíso de Goiás. Desmontar computadores e montar novos aparelhos com peças usadas. Essa é a rotina de Fábio, em um centro de recondicionamento de computadores em Valparaíso, cidade a 40 quilômetros de Brasília. Ele conta que não tinha condições de pagar por um curso na área, mas queria estudar informática e robótica. Em 10 meses, ele se capacitou no centro e hoje trabalha como voluntário. Eu pretendo fazer um curso superior me especializando na área e provavelmente abrir uma empresa que venha trabalhar nessa área que eu possa tanto passar o conhecimento que eu adquiri aqui e como me aprofundar mais. Esse centro de recondicionamento atende 800 alunos, que em 10 meses aprendem informática básica, manutenção de computadores, eletrônica e robótica. Quando concluem o curso, os alunos já sabem montar equipamentos como essa impressora 3D, que pode ser enviada para escolas e bibliotecas. Segundo o coordenador, um em cada quatro alunos consegue emprego menos de 6 meses após ter concluído a formação. Vilmar diz que o local onde funciona o curso trouxe novas perspectivas para a comunidade. A qualificação dessas pessoas permite que elas acessem o mercado de trabalho, que a comunidade tenha uma destinação correta para o seu lixo eletrônico, além do fato de a gente ter um auditório multimídia que as pessoas usam para fazer reunião, para fazer encontros, para assistirem filme e tudo mais. Em 2015, o programa montou 2 mil computadores que foram enviados para mais de 200 instituições em 15 estados brasileiros. 10 entidades assinaram um convênio para operar em centros de recondicionamento de computadores. O edital prevê um investimento total de mais de 8 milhões de reais em até 2 anos. Nesses centros, nós atendemos jovens que são situados em regiões com IDH mais baixo de suas respectivas cidades, alguns jovens, inclusive, que cumprem medidas socioeducativas, né? Então, nós temos a convicção de que ele tem um papel na formação intelectual desses jovens, na reintegração deles à sociedade e também, claro, como produto desses projetos, o recondicionamento de computadores e, consequentemente, o envio dessas então sucatas, que elas são recondicionadas e posteriormente são devolvidas para telecentros, para bibliotecas, para escolas públicas.